Continuando o ciclo de entrevistas dentro do programa de resgate histórico do IBB, hoje nós temos a honra de receber a professora Maria Aparecida Barbosa. A professora Maria Aparecida Barbosa, ela foi do departamento, e por que não dizer que é do departamento de parasitologia, né, porque faz parte da história do departamento. E talvez eu cometesse uma certa injustiça tentando introduzir todas as características de currículo que a senhora tem. E para isso eu passo a palavra para que a senhora fale um pouquinho da formação que a senhora teve aqui no nosso instituto. Né? Nós tivemos um bate-papo agora há pouco, que a senhora, você, né, como nós combinamos, disse que foi da primeira turma de ciências biológicas aqui do nosso instituto, desde da FCMBB. Sim. Poderia falar um pouquinho desde esse tempo, professora? Claro. Então, na verdade, eu sou da primeira turma da FCMBB, que é a Faculdade de Ciências Médicas e Biológicas de Botucatu. Então, este campus começou pelo Instituto, porque nenhuma faculdade começa dentro da medicina, e sim no Instituto. E começou quando? Em 1963, entrou a primeira turma. E houve vestibular, então, para o curso de medicina e para o curso de veterinária. Em 64, houve para curso de medicina, de veterinária e ciências biológicas. Nas duas primeiras turmas, já tinha tido veterinários, mas eles passaram para a medicina. Então, todos os que ficaram acabaram se formando médicos ou veterinários. E no terceiro ano, ou melhor, no segundo ano, se entraram quatro alunas do curso de Ciências Biológicas, em 64. Sim. E eu entrei em 65. Então, em 64, entraram no curso de Ciências Biológicas a Cláudia, a Regina, que são do departamento de micro, a Ana Maria, que foi do Butantan, e a Edmeira, que ficou na morfologia. Mas elas continuaram quando chegou 65, a minha turma entrou. Não lembro exatamente quantos nós éramos, talvez uns 14. Então, veja, o curso da medicina, quando eu entrei em 65, já estava no terceiro ano, começando o terceiro, a veterinária começando o segundo e nós começando o primeiro. Como a medicina são 6 anos, a veterinária 5 e nós outros 4 anos, em 68 se formou a primeira turma da FCMBB, onde se formaram os médicos, os veterinários e os biólogos. Então, nesse ano, tanto as meninas, sim, que entraram no ano anterior se formaram junto conosco, porque elas saíram com 2 diplomas, o de licenciatura e o de modalidade médica, como chamava naquele tempo. E a gente começa a perceber que são turmas de transformação, né? Porque você tem ainda todo um processo de formação que levou à transformação de pessoas depois. Onde a gente consegue perceber que foram alunos da primeira turma e que depois, num período não muito longo após a formatura, se tornaram professores do nosso próprio instituto. Né? Veja, William, foi muito interessante. Porque eu me formei, não só eu, como todo mundo, em 68. E no começo de 69, nós ficamos aqui, o pessoal foi se distribuindo, uns ficaram na patologia, outros ficaram na morfologia, outros ficaram na parasito, como eu, e com isso, a maior parte ficou aqui no campus. Professora, nessa época, vocês ficaram aqui no campus como auxiliares de ensino ou já estavam vinculados à pós-graduação? Não. Que pós-graduação? Aquele tempo nem pós-graduação existia. Para vocês é difícil até entender o processo, porque hoje está tão cristalizado na cabeça de todo mundo, mas naquele tempo as pessoas faziam a maior parte, faziam doutoramento direto.
Não existia curso pós-graduação. Eu, por opção, eu quis fazer mestrado e doutorado. E fiz. Eu fiz mestrado na UFMG e fiz doutorado na USP. Mas continuei sempre aqui, em Botucatu, por opção mesmo. Eu sou botucatuense. Isso. E esse campus aqui, para mim, é muito querido. Quando eu era criança, tinha a família Almeida Pinto, que eram meus vizinhos, moravam em frente da minha casa, e eles tinham as terras aqui, embaixo aqui do morro da igrejinha, né? E nós viemos passar a convite deles, eu vim com eles, passar uma semana de férias aí. E nós brincávamos por aqui tudo. E a maior delícia era a gente descer e parar lá naquele prédio, que era o próprio elefante branco que tinha aqui, que é o famoso H, que existe até hoje, que a maior parte do Hospital das Clínicas funciona lá. Que é um prédio muito antigo, que estava abandonado, que foi construído para ser um sanatório por causa do clima de Botucatu. Isso trazido na década de 40, talvez? É, que ele começou sim. Que eu vim brincar aqui era a década de 50, sim. Porque eu nasci em 45, perfeito, né? Então, eu era menina, e esse prédio, os vidros eram quebrados, então a gente pulava aqueles vidros e ia brincar nesse corredor todo aí, a gente se divertia aqui, né? Depois, quando eu estava fazendo ginásio, curso normal, a cidade ansiava por ter uma faculdade, era o sonho das faculdades do interior, das cidades do interior, de ter uma faculdade. Então, nós, a cidade, isso daqui, é a vitória de uma cidade, o resultado do trabalho da população inteira que se apaixonou pela ideia de ter uma faculdade. E nós saímos com ginasianos, catar assinaturas na cidade, coletar assinatura, para que o governador desse uma faculdade. Até que, já na época de 60, Botucatu conseguiu finalmente uma faculdade de medicina. E qual foi a surpresa? Que não saiu só a faculdade de medicina. Era a faculdade, como eu já disse, era o CMPB, que tinha diferentes cursos. E além desses, que eu já citei, sim, em 65 começou o curso de agronomia, que foi outra batalha para que os alunos que eram excedentes da Esalq fizeram para conseguir ser instalado aqui naquelas belíssimas fazendas que nós temos, sim, que era uma fazenda de café, que era um instituto de pesquisa lá, absolutamente maravilhoso, que tem histórias fantásticas. Mas voltando aqui à história, isso, do nosso campus, então eu, como ginasiana, eu tinha, como todos os botucatuenses, feito a maior campanha para que isso ganhasse a faculdade. E quando a faculdade veio para cá, isso daqui você tem que imaginar que era uma cidade muito provinciana, que eu não sei, acho que por volta de 30 mil habitantes. Então foi uma revolução a faculdade aqui, não é? Professor, a gente, a bem da verdade, eu acabei descobrindo que não estou falando com a professora, eu estou falando com a pessoa que, de fato, assinou um documento para que isso se tornasse realidade. Sim! Então, quando eu cogitei a palavra transformação, isso está muito mais na essência da senhora, como uma botucatuense que vislumbrava como a população, a universidade aqui na cidade, e que, de fato, tornou isso realidade. E aí eu gostaria que a senhora falasse um pouco dessa questão. Como que é ver o quintal de casa, né, onde a senhora brincava, você brincava com os amiguinhos, com os coleguinhas, né? Você fala bem no barranco, né, com bastante carinho. Como é ver aquele espaço onde se brincava, ver uma universidade hoje com uma estrutura tão importante para o cenário acadêmico do nosso país? Como é ver essa transformação? Olha, eu não vejo, eu vivi. Então, essa transformação, para nós botucatuenses, foi uma coisa assim
sabe, indescritível. Eu me lembro que eu fiz curso de professor primário. Então, me passava pela cabeça entrar numa faculdade desse jeito, tá certo? Aí eu entrei na faculdade de filosofia que tinha aqui, e os meninos da medicina, eles davam curso de preparação para vestibular. E a gente conversava muito, éramos assim, quase da mesma idade, não, eles mais velhos, um pouco que a gente. E o Rábido, que hoje é o professor Rábido da medicina, ele era professor do cursinho, de um dos cursinhos que tinha aqui em Botucatu. Na época, aluno. Aluno da medicina, sim, veja, do segundo ano de medicina, e eles montaram vários cursinhos na cidade. E o Habermann era professor de um. E eu fiquei conhecendo o Habermann e ele falou, por que, que você não entra para você ver se você gosta de fazer o cursinho, né? E eu fui. E chegou lá, eu descobri o mundo. Meu Deus do céu, eu nunca tinha estudado para química, não tinha feito química na vida, não tem nada a ver com o curso de formação, sim, de professor primário, né? Claro. Física, zoologia, eu fiquei louca por aquilo. Eu lembro que eu saí da aula do professor que eu fazia com ciências sociais, chegou, e tinha duas aulas do meu professor, chegou no meio da aula, eu levantei, eu sempre fui quietinha, assim, era quietinha, né? Então, o professor falou, Maria Aparecida, onde? O que aconteceu? Você não está bem? Eu falei, professor, eu estou ótima, mas eu estou indo embora. Ele falou, indo embora? Eu falei, não estou indo embora da sua aula, professor, desculpe, eu estou indo embora da faculdade. Não tranquei matrícula, nada. Foi o último dia que eu fui lá, ponto. E descobri o mundo. Aí, vestibular, primeiro 60, porque até então o vestibular era aqui no Botucatu. Imagine você, a cidade recebendo 1.000 estudantes para fazer vestibular, que foi assim no primeiro e no segundo ano. As famílias se juntaram, fizeram listas dizendo que aceitavam ficar com os alunos, porque não tinham onde eles ficarem. Ou seja, o desenvolvimento da Unesp em Botucatu coincide com o próprio desenvolvimento da cidade. E a participação da população era um negócio incrível. Na minha casa mesmo, no primeiro ano ficaram dois, no primeiro vestibular, dois alunos, no segundo, dois alunos. Então, as famílias todas recebiam os estudantes lá. No começo, tudo maravilha. Depois já começou a ficar aqui um pouco de ciúmes, né? Porque os meninos aqui, as meninas só olhavam para os meninos da faculdade. Então, como típico de cidade que tem no nosso, né? Bom, o que eu estava falando mesmo para você, da história da... Essa interface que é... A interface cidade e comunidade universitária, né? Então, os primeiros professores que vieram para cá, então eram os professores que estavam começando, né? O professor da anatomia, da histologia. Professora, nesse tempo, os professores que vinham para cá, eles eram formados em qual campus? Veja, sim. A palavra campus é hoje é uma coisa super comum, naquele tempo nem existia esse termo. Então, era um professor Montenegro. Deixa eu voltar um pouquinho no tempo. Por que, que saiu essa faculdade, além dos pedidos da cidade e tudo? Na USP, os professores da USP montaram um conselho de notáveis, que agora eu não vou lembrar exatamente, que era para estudar como que ia ser criada essa faculdade aqui. E desse conselho, professor Jairo Ramos, professor João Alves Meira, que acabou sendo o primeiro diretor daqui, que é pai do doutor Meira, que depois foi professor muitos anos aqui, eles que bolaram como que as... Você tem dois, mas evidentemente tinha outros na comissão. E o professor Montenegro, que veio para cá, ele que ficou
ficou encarregado depois de montar isso daqui. Então, esse conselho, e tem tudo guardado, toda essa documentação lá embaixo, ficava no campus, hoje acho que está no centro de memória, o registro desse livro, onde foi decidido como ia ser, então uma escola moderna, não mais com os professores que eram os donos, e sim funcionar em termos de departamento, né? Uma outra estrutura que deveria ter um curso básico comum a todas os diferentes cursos que aqui existissem. Professor, os departamentos eles eram próximos do que nós temos hoje ou eles eram mais multidisciplinares? Como eram os departamentos naquela época? Na verdade, a escola foi crescendo paulatinamente à medida que as coisas foram acontecendo, né? Então, inicialmente vieram os professores, professor Lete, que era da anatomia, professor Edith Lelo, Walter Maurício Correia, que ficava professor Neivo, professor Arli. Esses primeiros que foram contratados eram da morfologia, da anatomia, o pessoal que veio depois, Dr. Bário, que ficou na fisiologia. Então, tem todos os que foram vindo devagar. Professor com quem eu trabalhei, Fernando Azevedo Correia, eu acho que ele veio no terceiro ano aqui da faculdade, que foi um dos primeiros diretores, ele foi o primeiro professor que, residente em Botucatu, que foi diretor da FCPB, que até então tinha sido professor João Alves Meira, que ficou pouco tempo, que daí foi escolhido para diretor da Medicina de São Paulo. Daí veio o professor, agora esqueci o nome dele, já lembro, já, Onofre Martins, que foi professor até 68, quando então o professor Leal Prado foi escolhido para diretor e diretor associado, professor Fernando Azevedo Correia, que era parasitologista, ele veio de Ribeirão, e mudou aqui para Botucatu, e ele ficou então, sendo depois do professor Leal Prado, ele assumiu a diretoria. Perfeito. E foi o primeiro diretor residente em Botucatu. Aí vieram os outros diretores, né? Então, nisso, já foi sendo trazido outros professores para aplicação da medicina, veterinária, tá certo? E desse jeito que acabou sendo formado a escola toda. O grande boom que houve assim na contratação de professores foi em 69. 69. Até esse ano de 69, eu acho que eram uns 32 professores, eu acho que eu dei uma olhadinha no livro hoje para saber isso. Em 69, nós passamos para 242 professores. Puxa. Então, a maior parte desses professores que se formaram, dessas pessoas que se formaram em 68, nós estávamos na hora certa e no lugar certo. Muitos de nós foram contratados aqui pelo campus, né? Pela FCMB. Então, muitos vieram de fora, sim. De Ribeirão, de São Paulo, do Sul. Tinha uma interferência grande do Sul na época, né? Tinha. Porque eram das universidades, das faculdades que já tinham mesmo universidades, que vieram para aqui, porque isso daqui atraiu muita gente interessante, porque era um ensino novo. Porque só tinha em Brasília, que tinha a faculdade, a Universidade de Brasília, que foi montada. Isso daqui foi mais ou menos nos moldes de lá. Ah, que é por departamentos, uma coisa bem diferente do professor que era o responsável, que na verdade todos eram submissos a ele. Né? Então aqui foi um pouco diferente, né? Professor. E isso atraiu muita gente de muitos lugares. E as pessoas que vinham para cá se apaixonavam por aqui, porque era um desafio você partir do nada
os microscópios. A USP emprestou, mas ficou tantos anos aqui, ficaram tantos anos até a gente ter dinheiro para comprar. E veja, os alunos batalhavam muito por isso daqui. Vocês não fazem ideia de quando a gente entrou aqui, isso daqui não tinha asfalto. À noite, a gente vinha de lanterna, porque os corredores eram escuros, eram poucos pedaços que funcionavam. Tinha professores que moravam ali no prédio, junto com a faculdade funcionando. Os professores tinham uma aula que eles moravam lá. A condução para vir aqui, não pense que tinha essa estrada que vem hoje. A estrada saía lá do bairro da Vila dos Lavradores. Certo. E era uma estradinha de terra, e quando chovia, era um custo para o ônibus conseguir subir. Passava por Matabu, imagine! Poxa vida, e muito só que vocês estejam vendo o vídeo agora, não sabia o que significa. Então, hoje, quando a gente vê os outros reclamar, a gente fala assim, meu Deus do céu, era barro, você descia do ônibus. Eu lembro uma vez, uma moça da medicina, cavava tombo no barro, porque a gente amassava barro mesmo para entrar dentro da faculdade. Não tinha nada. Então, o ano de 69 foi muito importante para esse campus. Professor Fernando trouxe um arquiteto, o Jorge Caron, que junto com eles aqui, bolaram um plano piloto para isso daqui. Aqui onde funciona o Instituto, naquele tempo tinha uma casa super linda. Isso daqui depois foi derrubado e aqui em cima foi construído, foram construídas as baias da veterinária. Aqui era o pedaço da veterinária. Não era campus, era um campo. Então, esse plano piloto é que possibilitou o projeto feito pela direção da faculdade, mais o arquiteto, que o hospital veterinário, quando começar, seria lá embaixo. Várias coisas foram determinadas, porque não tinha praticamente nada, né? E para isso ser bem organizado, sim, foi graças a essa visão, eu acho, uma visão muito futurista, para poder ser aproveitado isso da melhor forma possível. Né? E que se estende na maneira como nos encontramos hoje, inclusive. É. Né? Eu acho que os equipamentos são outros, etc., mas a estrutura em si, ela traz essa memória com ela. Claro. Né? E, professor, como era essa interface com o governo do estado, em termos de financiamento? Era? Olha, eu estava em 1967. A gente percebeu que todos tínhamos que fazer alguma coisa, porque nós precisávamos que isso daqui tomasse um impulso. Então, nós fizemos, você já deve ter ouvido falar, da Operação Andarilho. A Operação Andarilho foi uma operação bolada pelos alunos. Isso é um ponto que eu tenho que falar. O Centro Acadêmico Pirajá da Silva. O Centro Acadêmico teve, assim, um papel fundamental nesse campus. Quer dizer, os alunos tiveram um papel fundamental no desenvolvimento desse campus. Eu tenho guardado comigo e vou entregar solenemente para o campus o livro de fundação do Centro Acadêmico Pirajá da Silva com todas as atas. Poxa. É lindo, lindo, lindo. Valiosíssimo. Faz 30 anos que está guardado comigo. E eu vou entregar solenemente isso para o campus. Eu tenho guardado isso e a pasta original da Operação Andarilho, que foi uma ideia surgindo de brincadeira numa assembleia. Vamos ao pé para São Paulo pleitear melhores condições de ensino e que esse campus tenha realmente as coisas boas que precisa ter, equipamentos. E tinha um rapaz que era aluno,
que tinha sido, eu não sei, acho que CPOR, ele tinha feito alguma coisa de militar, então ele tinha mente para bolar todas essas coisas, o Cláudio, e eles bolaram uma operação que nós, de fato, fomos a São Paulo reivindicar melhores condições de ensino para o campus de Botucatu. E foi um negócio tão maravilhoso, mas tão incrível, que nós conseguimos sair nas primeiras páginas de todos os jornais e dali nos mantemos por 30 dias acampados no Morumbi, em São Paulo. Foi assim fantástico, no Ibirapuera, não é, Ibirapuera? Então veja, nós saímos daqui, não existia Castelo Branco, claro que não, isso era outra década. Sem dúvida. Tá certo? A estrada era pela Rondon e nós parávamos em cada uma dessas cidades, entrávamos e caminhávamos pela cidade inteira de avental branco, chapéu, porque... Isso em que ano, professora? 67. 67. Eu estava no segundo ano, então, né? Uhum. 65, não, no terceiro. 65, 66, 67. Depois nós fomos andando de Itu até São Paulo, nós andamos mesmo. Então, a gente andava, a polícia ia fazendo os batedores para a gente ia caminhando e fazia rodízio. Naquele tempo, poucos tinham carros. Então, as meninas iam de ônibus, mas a gente caminhava, acampava, tá certo? Nas cidades, as pessoas contribuíam com a gente. A cidade de Botucatu se movimentou, porque nós levamos comida para nós, a cidade dava tudo para a gente, sabe? Dava todo um amparo nessa cidade. A cidade toda contribuiu conosco e a gente viu coisas incríveis. Pessoas assim, que tinha menos, ia dentro da casa dele e trazia os ovos que tinha que dar e pegavam para a gente. Então foi uma coisa fantástica. E nós ficamos, chegou em São Paulo, a gente atravessou São Paulo a pé e acabamos ficando... conseguimos, acampamos no Ibirapuera, ficamos um mês inteiro acampado lá. O governador, o Abelson Dré, nos recebeu no Palácio dos Bandeirantes, porque ele queria que a gente voltasse rapidamente, claro, né? Sim. Claro. Mas ele não conseguiu devolver a gente das nossas ideias. E a gente ficou lá acampado até conseguir que o governo federal desse dinheiro para a gente. E a gente voltou de trem e fomos recebidos como heróis pela cidade toda, né? Os professores todos nos deram maior apoio. E isso a gente conseguiu o grande virada que houve aqui no campus. E de lá para frente, eu acho que... nós brigávamos muito porque eram outros tempos, né? Nós fugimos muito de polícia, corremos muito de polícia. A história tem muita coisa, né? E veja, agora o campus é uma coisa incrível, né? Como eu disse para você, quando foi o cinquentenário aqui do campus, eu fui convidada pelos dois diretores, o diretor e o vice da veterinária, para fazer parte da comissão do cinquentenário deles. Porque eu quase sempre dei aula para veterinária e zootecnia. E nós fizemos a coleta assim, de impressões, através de entrevistas com ex-diretores, ex-funcionários, ex-alunos. E o professor Fernando de Azevedo Correia veio contar a experiência dele para nós, né? E quando terminou a entrevista dele, nós o levamos lá na igrejinha, aí de Rubião, para que ele visse o campus lá de cima, para ter uma ideia melhor do que tinha acontecido com o campus ao longo desses 50 anos. Seria, né, visualizar o que foi, de fato, ingrediente de tanto entusiasmo, né? Pois é. E que fez, talvez, o sonho possível, né? Como vocês usaram... Isso que eu ia dizer. Aí, professor, está o museu e o Paz, então diretor da veterinária,
E o professor Fernando, nós deixamos ele quietinho, porque vimos que ele ficou muito emocionado. E depois que ele ficou um tempo sozinho olhando para tudo isso, né? Eu cheguei perto dele, que eu tinha trabalhado com ele a vida toda, né? Que eu acho que foi um privilégio da minha parte poder compartilhar tanta coisa com ele. Ele virou e falou assim, e o sonho foi possível. Sensacional. E é o nome do livro da veterinária. Que a senhora trouxe para mostrar. Ah, eu trouxe para vocês. Olha, o sonho possível. Eu acho que isso daqui retrata, essa frase do professor Fernando, retrata muito o que nós todos que batalhamos tanto aqui dentro, porque isso daqui é uma parte, não isto só, isto é uma parte de mim, tá certo? Quando eu fui fazer o meu mestrado, eu fui convidada para ficar lá na Universidade Federal de Minas Gerais, mas eu falei, eu não quero, eu sou de Botucatu, Botucatu é a minha vida, e aqui eu vivi momentos muito felizes. Muito mesmo. Professora, aí então sai de Botucatu para ir para Minas, não é? Para fazer não, veja, eu me formei num ano, no ano seguinte, como eu disse, eu era professora, não só eu, como esse metade desse campus aqui, veio naquele dia, né? Naquele ano. Enfim, a convite do professor Fernando de trabalhar na parasitologia. Então, você me perguntou há pouco tempo atrás como é que a gente entrava aqui. Nós chamávamos instrutores de ensino. Instrutores de ensino? Isso. Então, primeiro, vou contar a minha história, que é a história da maior parte dos outros, né? Eu fui contratada provisoriamente como instrutor. Depois a gente conseguiu sair um contrato provisório no meu, acho que foi abril, maio. E depois, no fim do ano, eu tinha 23 de dezembro de 69. Eu assinei meu contrato aqui, então, com acho que chamava professor. Sabe o que eu não sei? Eu não me lembro exatamente. Vou ver depois para dar essa informação para vocês. Sim, claro. Saiu meu contrato, que era por 3 anos. Né? Então, para a gente conseguir, nós tivemos que fazer uma entrevista em São Paulo para a comissão RDIDP, né? Indicação Exclusiva, e periódico, porque nós éramos institutos isolados de ensino, que mais tarde esses institutos todos foram unidos para formar o UNESP, que saiu em 76, né? Sim. Até então, nós fazíamos parte, então, dos institutos isolados do ensino superior do Estado de São Paulo. Perfeito. Então, eu fui, em 60 e 70, eu fui fazer um curso de especialização no Instituto Oswaldo Cruz do Rio de Janeiro, de Herpetologia. E foi uma experiência muito interessante, porque eu lá conheci grandes pesquisadores, né? Professor Samuel Pessoa, que estava lá em visita, tinha ido fazer uma palestra. Eu fiquei 6 meses lá, conheci ele lá, professor Dauro Travassos, tinha um professor da Universidade de Lisboa, que também estava fazendo estágio. Então, eu conheci muita gente no Rio, foi uma experiência incrível. Imagine uma menininha de Botucatu saindo assim para conhecer pesquisadores tão famosos, né? E foi uma experiência fascinante, aquele prédio lindo que é o Instituto Oswaldo Cruz, sim, aquela biblioteca absolutamente maravilhosa, né? Depois eu fui fazer meu mestrado em Belo Horizonte, que eu passei também 2 anos muito interessantes e resolvi trabalhar, fui estagiar num grupo que chamava GIDE, Grupo Interdepartamental de Estudos de Escritosomose, onde trabalhava José Pellegrino, que foi um dos maiores pesquisadores brasileiros da área de esquistosomose. E lá eu tive a oportunidade de conhecer assim, pesquisadores do mundo inteiro, porque esse grupo interdepartamental trabalhava imunologistas, os que mexiam só com caramujo,
Então, enfim, era assim, um lugar impressionantemente. Uma verdadeira escola. É, bioquímica, imunologia, tudo. Um laboratório fantástico. O professor Pellegrino produzia assim, uma quantidade de trabalhos incríveis. E eu tive uma ideia muito interessante de estudar o ciclo do hospedeiro definitivo, né? O ciclo evolutivo do xistoso. E ficou um trabalho belíssimo mesmo, com o meu orgulho muito. Certamente foi o melhor trabalho que eu fiz na minha vida. Que interessante. E foi interessante, aqui eu vou contar uma coisa que eu nunca contei. Eu já tinha voltado para cá, quando eles me ligaram, que tem dois pesquisadores brasileiros que foram embora daqui por causa da Revolução, que é Vitor e Ruther Mussenswag. E eles eram professores, ele era o chefe de departamento da Universidade de Nova York. E eles vieram fazer uma visita em Belo Horizonte, viriam. Então o professor Pellegrino queria que eu fosse lá explicar o meu trabalho e como que eu tinha feito, imagine, aqueles dois monstros da ciência, né? Então é uma coisa que eu me orgulho muito. Eu sei porque eu acho que eu nunca nem contei muito aqui no campus isso, sabe? Mas foi uma experiência incrível conviver com o professor Pellegrino. E depois voltei para Botucatu e resolvi mudar. Voltei a mexer mesmo com parasitologia veterinária, que é o que eu gosto muito, né? E aqui, depois, à medida que o tempo foi passando, eu acabei fazendo parte de uma série de coisas. Isso já no departamento de parasitologia? É sempre no departamento de parasitologia, né? Mas nós participávamos, nós da Parasito, muito assim da vida política aqui no Instituto. Então eu sempre participei da congregação como representante de professor assistente, depois de professor doutor, depois como chefe de departamento. Fui eleita, eu e a Sheila, para o CAD lá da. Fui escolhida para participar da comissão de moradia estudantil da universidade. E uma coisa que eu me orgulho muito mesmo, eu tive a ideia da gente montar aqui o Cultural do IB. E por 10 anos eu fui presidente desse Cultural do IB, que era considerado o melhor cultural da Unesp. Vocês não fazem ideia das coisas fantásticas que a gente viveu nesse campus por causa do cultural. Então, quem trabalhou muito tempo junto era o professor Nakamoto, da genética. Perfeito. E a Cleo, da farmacologia. Você poderia falar um pouquinho mais sobre isso, professor? Puxa, com o maior prazer. E por incrível que pareça, nós tínhamos que fazer relatório, porque nós pertencíamos ao grupo de extensão da universidade, né? Perfeito. E nós fazíamos relatório disso tudo. E eu não sei onde foi parar tudo isso. E nós precisamos achar. Sim. Porque nós éramos os melhores da Unesp. Isso faz parte da nossa história. Olha, nós chegamos, eu, Nakamoto e a Cleo, logo no começo a gente já foi conversar com a secretária de Cultura do Estado. Então, nós trouxemos aqui Orquestra Sinfônica de São Paulo, os grupos de Tatuí, todos se apresentavam aqui no nosso cultural. Nós fazíamos parte de artes plásticas. E ela então, fez no campus? Aqui no Instituto, a gente chamava o anfiteatro, eu não sei como chama hoje, tem um nome mais bonito, né? Espaço IB Eventos. Pois é. Nós conseguimos emprestado o piano do Brasil e Itália, que é uma organização da cidade. E por causa desse piano, a gente conseguia montar tudo aí, tá certo? Então nós trouxemos, vocês acho que nem nunca viram falar das mulheres negras que fizeram os discos fantásticos. E eles vieram se apresentar aqui. E eu acho que no último disco que eles fizeram homenagearam Nakamoto na capa, entende? Olha, quando eu participava muito da reunião
dos grupos em São Paulo, né? É, lá no Instituto de Artes, muitos professores vieram aqui, ministraram aulas de pintura, desenho, pintura acrílica, fizemos um curso de sommelier e depois a gente fazia as exposições com essas coisas todas. Olha, esse cultural, muita gente que começou aqui nesse cultural, tem um rapaz que fez depois bateria no Instituto de Artes, hoje é professor nos Estados Unidos. E começaram aqui. A gente começa a perceber a importância desse resgate histórico, quando a gente tem essa inserção cultural bem nítida, né? É. E ao mesmo tempo se torna até ironia falar de cultura numa semana tão triste, né? Que talvez tivéssemos a grande perda da cultura nacional, que foi a queima dos nossos arquivos lá no Museu Nacional da Música. Eu fiquei pensando isso. Nós temos que restituir a nossa história. Eu sempre fiquei chocada do Instituto achar que ele só existia a partir da Unesp. Isso daqui é a célula mãe deste campus. Pois é. Este ano eu faço 50 anos de formado, não só eu. Ninguém vai fazer nada para nós? Pois é. Não pode uma coisa dessa. A Medicina fez uma hiperfeste esse ano. E todos os ex-alunos vieram aqui. Veja, sim, quando foi 25 anos do campus, eu era do cultural. O professor Neivo era o nosso diretor. Eu vim conversar com ele. Neivo, vamos fazer uma festa comemorando os 25 anos do campus? Ele falou, vamos, eu topo. Eu quero ver se vou vencer os outros diretores. Deixa comigo. Eu fui falar com os quatro diretores, todos toparam. Fizemos uma festa, nós reunimos 2.500 pessoas hoje. Os ex-alunos da primeira turma vieram. Eu passei 2 meses trabalhando na presidência do campus. Era o professor Valdir, que era o presidente do campus, da veterinária. Mas eu posso ficar com a minha mesa. Olha, eu fiquei com dor de tanto telefonar para todo mundo. Nós conseguimos contratar todas as pessoas. E por incrível que pareça, muitos alunos da primeira turma da medicina, eles fizeram uma festa de formatura em São Paulo e não aqui. E quando nós comemoramos os 25 anos, eles vieram. Eu vi a aluna da primeira turma da medicina chorando, porque era a primeira vez que ele voltava no campus e daí que ele sentiu a burrada que ele tinha feito de não ter feito a formatura aqui. Porque a primeira formatura não foi a formatura só dos alunos. Foi a primeira formatura da cidade de Botucatu. Olha, foi lá no BTC, no ginásio do BTC. Mas aquela rua toda ficou assim de gente. Nós saímos, nós formandos, nós saímos do IECA, atravessamos a praça pública a pé para entrar no ginásio. Aquela rua cheia de gente, porque a cidade inteira foi ver a primeira turma da faculdade de Botucatu. Então, os alunos que não participaram, muitos, metade, estavam aí, que são os professores, sim, que ficaram aí até agora, né? Então, mas a primeira turma da medicina, muitos fizeram a festa em São Paulo. Eles choraram de voltar aqui no campus, né? Então, foi uma festa fantástica. Voltando a falar do cultural, eu também fui, os diretores das faculdades me convidaram para fazer a comissão de recepção aos calouros. Você acredita que teve um ano que nós montamos uma lona de circo atrás da biblioteca aqui? E nós fizemos o baile de calor. Que bacana, não sei, né? É o momento da integração, né? Pois é. E era tão engraçado que os alunos obedeciam a gente, sim, né? Eu me lembro que saiu uma confusão lá no meio do baile,
Os dois foram brigando, eu fui lá no meio deles, com licença, oh, desculpe, professor, era tudo bem. Então, era a interação que a gente conseguia com os alunos, era muito interessante. Quantos alunos vinham tocar aqui no nosso cultural? Porque nós fazíamos os shows da prata da casa, que era só com professores e alunos em campos, sim, e funcionários, sim, também, né? É, isso tem ficado de lado, né, durante o percurso, talvez, né? É. E a senhora sabe que tem uma frase de um filósofo brasileiro, né, o Paulo César Sérgio Cortella. Sim, conheço muito ele. Ele fala assim, né, faça o seu melhor na condição que você tem. Né, e muitas vezes a gente não fazemos o nosso melhor na condição que a gente tem. E quando a gente começa a perceber, né, que nós chegamos a um determinado ponto, que foi construído, tem uma história por detrás, que foi feito por pessoas como a senhora, né, que fez o melhor na condição que tinha e foi além, como inclusive diz Mário Sérgio Cortella, que ele fala, faça a sua melhor condição que você tem, até que você tenha condições melhores para fazer melhor ainda, ou seja, vocês fizeram o melhor na condição que tinha e ainda buscaram condições para fazer ainda melhor. Não é? É verdade. Eu me orgulho de muitas coisas que eu fiz aqui dentro. Logo que eu voltei de Belo Horizonte, eu tenho uma facilidade muito grande para me dar bem com pessoas, né? Me relacionar facilmente com as pessoas. Esse cultural me deu um treino fantástico disso. Porque a gente trazia grandes figuras de outras áreas que não a minha, tá certo? As pessoas tomavam banho aí na parasitologia, se maquiavam aí que é pertinho, sim, né? E nós levávamos todos para jantar depois. Então, veja, conheci uma quantidade de pessoas aí incríveis, né? Logo que eu cheguei de Belo Horizonte, que eu vim para o campus de volta, que um dia os alunos da veterinária chegaram lá, professor, nós ia pedir um favor para você, porque o parasita era lá embaixo, certo? Tá certo? Então, olha, a gente tem a Intervet que vai acontecer lá em Belo Horizonte. E o professor que ia conosco não vai poder ir. Você não quer ir com a gente? Falei, eu? 40 alunos? Imagina, eu tinha 30 anos. Insistindo tanto que eles não iam poder ir sem professor. Você acredita que no fim eu topei? Saímos daqui, eu e 40 alunos, meninas e rapazes, sim, né? Olha, foi uma grande experiência, porque eu tinha conversado com o professor Romero, que era o presidente do campus, e ele deu autorização que eu podia levá-los para Lagoa Santa, conhecer a Gruta da Lapinha, Sabará, conhecer as igrejinhas de lá. Então a gente fez uma viagem incrível, né? Ficamos alojados no Mineirão. Então eu me lembro que quando a gente entrou em Belo Horizonte, você conhece, sair com uma excursão com alunos, pois, né? É. Meu Deus, eles abriam o vidro do ônibus e falavam uma bobagem para quem tá. Chegou lá e falei, ó, vamos antes de entrar, vamos sentar tudo no chão e bater um papo. Mas assim, escute aqui, olhem para o ônibus, o que está escrito? É CBB quanto cartura. Falei, como? Vocês não são anônimos aqui. Isso. Vocês são pessoas que pertencem a alguma coisa e que estão fazendo o nome de vocês aqui, não é? Então, esse tipo de comportamento não pode, né? Tá bom, professor, a gente não vai fazer. O suficiente para que daí eu entrava no ônibus e eles cantavam a música de igreja. Louvanda Maria. Então você vê, tem muitas histórias. Que delícia. Sensacional, professor. Infelizmente, tem que seguir o tempo. Claro. Nós temos um tempo para esse bate-papo. Né? É um bate-papo que eu tenho participado de algumas entrevistas, de algumas conversas. E que tenha certeza que não só para mim, particularmente, mas para o Instituto, isso é extremamente valioso. Fazer esse resgate de pessoas que detêm a história do nosso Instituto, que consiga explicar para a gente, olha, eu estou aqui há 5 anos, né? Mas você é isso aqui, você se tornou isso aqui, você fez isso aqui acontecer, isso aqui hoje é composto por departamentos,
por quase 150 docentes, né, que publicam artigos, orientam alunos, participam de transformações importantes, e que não fossem, que partiu de uma ideologia, talvez, e, de uma arregaçar de mangas, de uma época que não era assim tão simples, e que fizeram isso tudo acontecer. Para a gente é extremamente importante e valioso. Então, é uma transformação para mim, como uma pessoa extremamente privilegiada de ter a oportunidade de tê-la conosco hoje, mas também de propiciar que essa mensagem alcance os colegas, docentes, né? E que sigam como ensino. Olha, a gente pode fazer melhor, a gente pode, desde que tenhamos, claro, a gente tem que respeitar hoje, e sempre foi assim, respeitar as diferenças, né? Mas seguir um caminho comum, né? Seguir um caminho do bem, um caminho onde eu vejo que, de fato, é sustentado a origem do nosso instituto. Então, professora, sinta-se... um abraço bastante apertado, né, do nosso instituto. Eu trago aqui as palavras do nosso diretor, que agradece muito essa oportunidade de tê-la conosco, falando dessa história, que para a gente é algo que, de fato, nos engrandece. Né? Nos engrandece, é lógico, como professor, mas antes de mais nada, como ser humano. Né? Isso aqui é formado por pessoas. A senhora comentou, talvez, que uma das características daquele tempo, uma das características da senhora fosse lidar com pessoas. Né? E talvez esse fosse, talvez, o nosso principal desafio hoje em dia. Essa questão da interação, talvez, fosse o que nós temos hoje de mais difícil. Né? A interação entre pessoas. Você fazer com que, olha, nós contribuímos para algo comum, tá certo? E que nós podemos fazer isso diferente. Então, essa transformação, de fato, ela nos engrandece. E saber que partir de pessoas como a senhora nos coloca num caminho onde, olha, o trilho já foi direcionado já há bastante tempo. Basta seguir esse caminho que a chance de sucesso é extremamente certa, não é? Porque partiu justamente de pessoas como a senhora, com essa experiência, com essa ideologia, né? Nós temos agora, professora, talvez ficasse algum ponto que talvez não tivéssemos discutido. Eu acho que nós poderíamos passar aqui algum tempo conversando sobre algo que brilha o olho, né? E que talvez pelo tempo talvez tivesse ficado um pouco amputado, talvez, algum tema, algum conteúdo. E aí eu deixo que a senhora faça os comentários finais para que a senhora possa aí resgatar algo que talvez não tinha sido abordado na nossa conversa. Eu agradeço muito a oportunidade e, como eu disse várias vezes, isso daqui foi a minha vida e eu vivi com muita paixão. Eu gosto muito de pessoas, eu gosto muito de ensinar. Acho que enquanto a gente não estabelece uma relação muito próxima com os alunos, não existe ensino. Eu sempre fiz questão absoluta de conhecer todos os meus alunos pelo nome. E eu lembro até hoje. Eu encontro com eles, eu sei o nome deles. Isso é importante. E eu acho que cada um de nós aqui é quase como uma corrida onde a gente passa o bastão para o outro. Não é? E quando você passa o bastão para o outro, tem aquele momento que você está correndo junto, um embalando e o outro diminuindo a velocidade. Mas todos têm que dar o melhor de si enquanto está com o bastão. E eu passei o bastão já há um bom tempo, mas eu amo isso daqui. Correu muito com o bastão na mão. Né? Professora, muito obrigado pela disponibilidade. Sobretudo pela história, sobretudo por ter tornado, e aí eu vou aproveitar desse slogan da veterinária, dizendo ter feito esse sonho se tornar realidade. Porque a história do IB, ela se mistura um pouco com a história das outras unidades que nós temos em Botucatu. E tê-la conosco hoje é de fato algo que nós temos que comemorar bastante. Muito obrigado, o nosso instituto agradece bastante. Então, nós finalizamos a entrevista de hoje com a professora Maria Aparecida Barbosa, que é professora aposentada do Departamento de Parasitologia. Muito obrigado.